Para caracterização geológica das áreas recifais de abrolhos, nós usamos uma perfuratriz hidráulica e fizemos furos com a operação de mergulhadores. Então, esses furos foram feitos nos chaperões, em diferentes profundidades. Os chaperões, eles são a forma recifal típica, né? E descrita como sendo endêmica da região de abrolhos. Ou seja, o chaperão, na verdade, ele tem um formato de cogumelo. Então, ele tem uma coluna, uma parede, e em direção ao topo ele se abre. La estructura de los chaperones es una estructura única, yo no he visto en ninguna otra parte del mundo. Y probablemente la explicación más sencilla para que existan este tipo de estructuras es que esto es una zona muy tranquila, es una zona en la que no hay huracanes, y no hay tormentas importantes que sea capaz de destruir la bioconstrucción. A brolis is a very special from a reef point of view. It seems to be very, very different to a lot of the reefs that I've observed and worked on in my career. Very, very different forms, different coral types, the chaperone or mushroom style patch reefs. Quando a gente obteve testemunhos dos chaperões, evidenciou que o principal construtor é um bryozoário. Então a gente precisa entender melhor esse grupo porque ele tem um papel fundamental aí na construção do recife. Nós estamos aqui no Recife, Califórnia, bem no limite do Parque Nacional, quase fora dele, onde ocorrem chaperões com uma forma diferente. São chaperões mais finos e muito altos. Isso é um recife bastante peculiar pela formação dele, com uma quantidade muito grande de bryozoários. São invertebrados marinhos construtores, eles depositam carbonato de cálcio, assim como as algas calcárias e os corais. O principal resultado obtido até agora para essa abordagem de testemunhar de sondagem nos recifes de abrolhos, totalmente inédita para a região, foi a quantificação dos organismos bioconstrutores, principalmente nos recifes submersos. Então, nossos resultados mostraram uma contribuição significativa, muito importante, de bryozoários superior às corais e algas calcárias. E um outro resultado importante foi observar que a contribuição dos corais, ela diminui em relação à profundidade. Os recifes mais rasos chegam a ter aí 20, 23, 24% do recife construído por corais, e quando ele vai para profundidades maiores, isso cai para 9, 10, 12% de contribuição, enquanto os bryozoários chegam até 44% de contribuição na construção do recife.